Olá, pessoal. Dando início ao nosso primeiro papo com a gente aqui na região de Campinas, precisamente na cidade de Itupeva, ao qual tenho que agradecer a todas as pessoas que têm nos recebido super bem, né? Privilegiante Brasil, junto com a nossa parceirona Elis, que está sempre, aliás, tem que acompanhar sempre o Café VIP com Elis Gonzalez, tá bom? A gente recebe hoje ele, que está presidente da Câmara na cidade de Cabreúva, Antônio Carlos Mangini. Prazer recebê-lo por aqui. Prazer é todo meu, Bessa, de participar do programa Papo com a Gente. A gente pode dizer que o cidadão cabreuvano, ele está livre do pedágio da rodovia das colinas, Mangini? Então, esse é um grande problema que a cidade tem. O cidadão cabreuvano tem que pagar R$ 7,00 para sair do município e mais R$ 7,00 para entrar. Criou-se a expectativa de uma rota alternativa. Essa rota alternativa seria uma via paralela que corta ali pela Nova Era, entra dentro do município de Itupeva e sairia ali junto ao viaduto Jorge Cordoutes. Recentemente, eu fui cobrado pela população para que eu tivesse um posicionamento. Perfeito. E o meu posicionamento se deu através de uma moção de apoio ao prefeito para que realmente aquele projeto saia do papel e realmente ele seja executado. Não depende do vereador Mangini, mas tem o apoio do vereador Mangini e de toda a Câmara Municipal Cabreúvana. Até porque é o papel do vereador também fiscalizar em todos os termos. Né? Não tenha dúvida. Injusto esse pedágio, né, Mangini? Injusto demais. Segundo ano do seu mandato como presidente da Câmara, né? É possível já fazer uma avaliação? Sim. Como é que você enxerga esse trabalho que você desenvolveu aí? Olha, eu tenho focado bastante. No ano de 2017, eu criei junto à sociedade o primeiro banco de cadeira de rodas de Cabreúva, cadeira de rodas, cadeira de banho, muletas, camas hospitalares, são 82 peças, onde a gente faz um empréstimo para as pessoas que necessitam dessa ajuda. Lancei o projeto Arredonda Pai. Já tive aí, no primeiro mês, nós tivemos acho que quase R$ 2.000 de arrecadação para ajudar aquela entidade. Foi um projeto que eu fiz junto com a Associação Comercial do Município e com a APAE. E falando na APAE, eu fico muito feliz, pois a APAE tem uma grande estrutura que eu consegui junto aos deputados, pelos quais eu trabalhei nos anos de eleições anteriores. Nós conseguimos uma piscina, conseguimos uma quadra, um prédio próprio, dois veículos próprios, todo o mobiliário da APAE. Foi um trabalho que eu fiz incansavelmente. Então, eu fico muito feliz em poder estar ajudando uma entidade que realmente assiste a crianças, jovens e adultos necessitados. Empresa que se instala no município, que tenha mais de 200 funcionários, ela tem a obrigatoriedade de ter uma creche para atender as mães que ali trabalham, pois o problema de vaga em creche é muito grande no nosso município. Cria a semana também de prevenção e combate às drogas, no qual no primeiro ano eu trouxe o DENARC na cidade e nós capacitamos mais de 100 agentes multiplicadores, pois a droga tem solução se a gente trabalhar na prevenção. Quantas APAEs são fechadas, estão fechando as suas portas por falta de apoio, por falta de incentivo, por falta de participação? Claro que não depende só do poder público, mas também depende de cada um de nós como sociedade. Eu fico feliz de saber que lá em Cabreúva tem um cidadão que se preocupa, que se desprende a fazer um trabalho diferenciado com a APAE. É gratificante. Você tem atuado fortemente no setor de emprego e renda. Como é feito esse trabalho? Tá, nós criamos um projeto lá chamado Estrada para o Futuro. Inclusive tem aqui em Itupeva. Tá. É um site onde as pessoas fazem o cadastro do seu currículo e nós temos contato com as empresas. Então, o currículo não chega mais o currículo físico na portaria da empresa. Ali, né? Acabou, né? Ele chega no e-mail da empresa. Também eu levei através de um grande amigo chamado Alexandre Pereira. Perfeito. O qual tem contato na Secretaria de Emprego e Relações de Trabalho do Estado de São Paulo. Quero aproveitar e deixar o nosso abraço, Alexandre Pereira. Com certeza, um abraço ao Alexandre, que é um grande parceiro. Nós levamos mais de 6 cursos de qualificação profissional. E o interessante desse curso é, a pessoa faz a matrícula, ela tem todo apostilamento, todo material gratuito, ela tem um lanche e um refrigerante na hora do intervalo, e também ao final ela ganha um certificado e o que incentiva mais as pessoas a participarem, uma ajuda de custo no valor de R$ 660. Nós já qualificamos aí mais de 150 pessoas, além do Via Rápida Expressa, que nós trouxemos para o município também. Nós fizemos lá, ministramos o curso de pintura. Após uma semana de aula teórica, nós fomos para 3 semanas de aulas práticas,
onde nós pintamos um prédio público, uma escola do Estado que estava depauperada. Pintamos mais de 2 mil metros quadrados, onde a Sherwin-Williams é parceira, deu toda a tinta, todo o EPI, todo o equipamento, e hoje a escola está realmente de uma forma aceitável por parte daqueles que a frequentam. Imagine, aproveitando esse gancho, o que representa a política na tua vida? Política é uma ferramenta de você estar podendo fazer o bem, ajudando as pessoas, através de todas as ações que você tem como incumbência e como intuito de estar realmente trabalhando e levando a sério um trabalho que não é trabalho, tá? Quando eu falo da política, ser político não é profissão, e sim uma missão. Perfeito. A missão de poder ajudar as pessoas que realmente necessitam de um suporte. Perfeito. E como é estar quase que 24 horas à disposição das pessoas, né? Que acabam procurando por ser um líder público. Como é que é estar essa disposição? Porque você tem família, você tem vida própria, você tem os seus negócios fora da política, né? Fora desse trabalho, desse servir que é a política, que é o que você desempenha muito bem. E agora, recentemente, eu lancei um aplicativo. Os primeiros vereadores que eu vejo lançaram... Tipo, ele está falando assim, ó, pode falar comigo a hora que você quiser. Porque é isso, né? Exatamente. Então, eu tenho esse aplicativo, as pessoas entram em contato comigo a qualquer momento, eu fiz a divulgação de como a pessoa fazer o cadastramento, de como ela baixar meu aplicativo, tem nas minhas redes sociais, tem no meu Facebook, no meu Instagram. Toda quarta-feira eu atendo em média de 30 a 40 pessoas e um detalhe, 80% das pessoas sai com o problema resolvido. O aplicativo é o meu gabinete móvel na palma da mão da pessoa. Pratica algum esporte, imagina? Pratico futebol às quartas-feiras e aos domingos. Depois eu vou perguntar em off aqui para os amigos dele, né? Já que você vai perguntar, aqui em Tupéva, quando disputava o futsal aqui, nós fomos campeões acho que umas 3 ou 4 vezes. No Amador Cabreuvano eu fui campeão 4 vezes também. Ele tem cara de beck. É beck? Não, meio de campo. Olha só. Time? Palmeirense, não abro mão. Mangini, família italiana. Porém, eu falo para as pessoas que quem manda em casa sou eu, mas ninguém obedece, pois meus 3 filhos são corintianos e minha esposa também. Graças a Deus. Cabreúva não merece. Cabreúva não merece ficar às sombras de Itu e não merece ficar às sombras de Jundiaí. Jundiaí é a nossa cidade-mãe, claro, do aglomerado aqui, é a principal cidade, nós dependemos bastante de Jundiaí, principalmente na questão de saúde. Saúde de Cabreúva é a baixa complexidade, quando se precisa de média e alta complexidade, é Jundiaí a qual nós recorremos. Mas Cabreúva ela tem que ter uma vida própria, uma autonomia, para que realmente ela seja respeitada no cenário aqui do nosso aglomerado, pois ela tem sim sua representatividade, é uma cidade muito boa, é uma cidade onde já fala que é a cidade da amizade, tá? 43% da Serra do Japi se encontra dentro do município de Cabreúva e é a única serra que é de Mata Atlântica, né? Que ela está em cima de um solo de quartzito. Poxa. No mundo. Então, nós temos realmente um clima diferenciado. Perfeito. Nós temos uma população que respeita os visitantes e agora o município se tornou MIT, que é um município de interesse turístico. Nós temos mais de 1.500 ciclistas que passam pelo município aos finais de semana. Então a nossa rota é uma rota do cicloturismo também. Então quero convidar as pessoas, porque aos finais de semana, vá lá pedalar, fazer o seu exercício, cuidar da sua saúde. Sim. Então Cabreúva merece sim ser uma cidade que tenha o atendimento na saúde que seja realmente satisfatório, que tenha creches para atender a demanda das mães que trabalham. Cabreúva merece uma atenção especial. Deixo aqui o meu convite para que as pessoas participem mais, pois a participação é importante. Eu fico aqui agradecido pelo seu convite para participar desse programa. Falar para as pessoas, levar a tua mensagem, como outros amigos que a gente vai estar recebendo aqui no Papo com a Gente, para tomar esse café, esse bate-papo descontraído e levar bastante informação e falar, mostrar serviço, mostrar pessoas que te propõem a fazer o diferencial, né? Sair do mais do mesmo. Então, esse é o nosso propósito, o Papo com a Gente. Imagina, olha, quero aproveitar e te agradecer a tua presença por aqui mais uma vez, tá? E Papo com a Gente vai estar aqui sempre de portas abertas, de estúdio aberto para te receber. Tá certo, quero mandar um grande abraço a todos mais uma vez e convidar a população para Cabreúva. Toda quarta-feira, das 8 da manhã ao meio-dia, eu atendo na Câmara Municipal, sem senha, e é por ordem de chegada. Tá certo? Tá bom? Um abraço, até lá.